líder nacional, Rosério Tiago Lobato, declara que o Laos Ramos Horta é uma fratelinha. Rosério Tiago Lobato declarou que participou de participa grande entrevista e ha, estúdio estudou dois gementes em Bebora dili, segunda semana. Né. Mas que não é Rosério Lobato que reconhece Ramzorta Ramos Horta é uma fratelinha. Ramos Ramos Horta nem a Cleo teu na mãe nem a Hugo fundador nem fundador você nem outro nem a Hori Uluk mas a mim Bahira de mim Hal dimo diplomacia ali o nem a saíte Fretilin saíte Fretilin naturalmente que <tis -truz> uh, Bahira ia candidato para independente mas é seiramos militante Fretilin uh, Fretilin nem votos tem que fazer Uhum. nem votos tem que fazer nem boa tira que está lá bela evita mas é há o há sinto que é importante o que não né há candidato independente mas é moço é uma frutíl há o que contribui para aí da né né há o no direito dawdaune horta hetang apoyyu hosi Preideni Parti du Kongreso Nasional Rekonstrustru sau Timorense ka CNRT kairala Sanana Gusmaang hodi kandidata amba Preiden Republika period rihun ruar ruwanulu resin ru atau rihun ruar ruwanulu resing hitung. Lista konfirmadu ne beda daune rez resiststu ona iha tribunal rekursu, hodi kompete ia elisisaun predensial hautu kemenain sanul resing hitu, komppostu hosi feto nain hat noane sanul resin tolung. Tuwir oraariu elisaun predensial se realiza ia louren sanul ressinsia Fulan marsu tina ne hodi hili ema numeru dahulu Iha timor Leste, ekipa kobertura siemen.